Olá, meu povo, estamos de volta aí com Mutante Rex. Então, a gente conseguiu passar por Aquânia, pegamos a peça, mas aquela menina que faz o negócio sugou o Rex aí para algum lugar e perdemos comunicação com o resto do grupo. Cara, onde eu estou? Ei, Bobo, cadê você? This place be any more creepy? Ah, esse bicho ataca, a gente não pode parar ele, pô. Dimension. Just perfect. Breach controls everything here. And last time I only barely escaped. Devia saber, eu tô preso numa mini realidade criada por ela, e ela pode fazer qualquer coisa aqui. Ela é bem-vinda de volta, não sei o quê. Ah, cara, isso aí vai sacanagem, pô. Apertei o botão de pular e não pulou. O problema dessa menina esquisita aí é porque ela. Should have known. I'm in Breach's pocket dimension. Just perfect. Breach controls everything here. And last time I only barely escaped. Parece que em inglês o nome dela é Ponte. Pô, ela é sacanagem, cara. Eu apertei pra ele pular e não pulou. Thank you.
o negócio ali só desce porque eu chutei isso aqui. Mas não vem pra cá não? Nossa, eu tenho que chegar do outro lado. Aquele bicho babaca ficou na frente. Ah, vai te catar. Bom que salvou aqui, pô. Pra gente fazer alguma coisa. Ridículo! Que mentira! Eu pulei direito, vem não! Bica nesse bicho, ele não morre. Ah,
hands can't hold my weight for long. I gotta hurry around to the other side. Ah, que mentira, cara. Ele pulou certo ali. Por que que ele não pulou ali? Não mantém o que ela não gosta, ela gosta dele. Vamos ver. Olha, o upgrade que eu tinha feito aqui, ele... Ah, vai se fuder a porra da aranha ficou no caminho. Ah, mentira. Estamos em Silent Hill. Essa imagem branca é porque parece uma névoa. Oh, come on, Rex. Can't we just have fun?
creepy low-hanging fog. Nice touch. Qual é, Rex? A gente pode ter uma diversão? Ele, é uma neblina assustadora. Bom toque. Ele entrou sozinho? Finally, I'm getting somewhere. Finalmente estou chegando em algum lugar. Ah, que legal. Se eu não achar um padrão, eu não saio daqui. Vou tentar ir para onde tá os semáforos verdes, os verdes. All right, green means go. Clever. Seriously, there has to be an end to this. Sinceramente, tem que ter um fim nisso. There are no green lights here. Não há luz verde aqui, então não tem como eu saber para onde tem que ir. Agora tem. Ah, legal. Acho que vou ter que esperar esse troço ficar verde para passar. Sometimes I amaze even myself. Get it? Never mind. Às vezes eu impressiono a mim mesmo. Breaches school? You don't want to go in there. I think I do. Ow! Ele falou aí, naquela não é a escola, não sei o que, ela. Você não vai querer ir lá dentro, eu acho que eu vou. This is getting boring, Breach. Aw, I don't want you to be bored. Here, I found you a playmate. She was just dying to play with you again. Quem será que a gente vai tentar? É o coelho. Ele falou que ia entrar na escola e eu tô cansado. Não é ponte, é breach. Seria tipo brecha ou alguma coisa assim o nome dela. Eu tô com, acho que um especial, já vou meter um especial nesse coelho. Ah, coelho! Especial esse covarde fica lá em cima. Música.
You're losing your touch, Breach. Is that all you got? Oh, there's more. Plenty more. Tá perdendo seu toque, Brecha. Isso é tudo que você tem? Ela tem mais. Tem muito mais. Falou que não é seguro aqui, ela tem medo que ele entre, ele pode ser que você deveria me mandar para casa, ela você deve... pode ser que você deveria morrer. Uma escola, mas não é uma escola. É Silent Hill essa merda. Ah, que legal, ela não me deixa. Portal não vai pra lugar nenhum, deve ter outro caminho. This is what school's like. I'll stick with Providence. Se é assim que parece uma escola, eu fico com a Providência. Você tá fazendo um grande erro. Se eu pegar o caminho errado, o portão me joga pra algum canto.
fun. Looking at your creepy dolls isn't exactly fun. Don't call my dolls creepy. You really do care about your playthings, don't you? And now you think I'm one of your playthings. Você vai colocar diversão, aí você tem essas bonecas assustadoras, diversão, não chame as bonecas de assustadoras. Você tem, fica colecionando coisas e acho que eu sou uma coisa pra colecionar. Nice together here, forever. I'm taking my toy and going home. No, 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 no! O que tá fazendo? Eu tô pegando meu brinquedo e indo pra casa. Não, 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 não. E voltamos pra Silent Hill. É, finalmente, chefão. Eu falo assim, porque você não pode brincar direito, eu não vou brincar direito. Se você não pode brincar direito, então eu vou matar você ou não vou ficar com você? Rex, you don't play nice. Get out. Get out! If I can't hit her, then I can at least make her angry. Hitting her dolls makes her mad. Eu tenho que quebrar as bonecas. I brought some friends to watch you die. Pode chegar perto dela. Reach, where are you hiding? I just wanted to play with you. Yeah, that isn't creepy at all. Play nice. Creepy dolls. Hey, Rex. Matar os bichos para recuperar alguma vida. Thank you.
my back. It's raining ice cream. Lovely. Could be worse. Could be 18-wheelers. Falling trucks. Now, there's something you don't see every day. Unless you're me. Puta merda, pra onde esse idiota tá atirando? Quer mais brincar com o Rex. Mas acho que o Rex não vai descer porrada numa menina. E aí a gente simplesmente voltou pra Providência. Ew, monkey cooties! Se é que a gente tá na Providência mesmo. Mas tá aí, meu povo. Esse foi o nosso episódio de Gera Mutante Rex aí. Então a gente ficou aí no Silent Hill da brecha aí. Lugar bem sinistro. Isso quer dizer que ela tem uma memória muito ruim da escola, porque ela não gostou que o Rex entrou lá. Destruímos as bonecas dela e aí ela mandou ele, o Rex, de volta aí pra Providência. Isso é se a gente tá na Providência realmente, né? Mas a gente vê isso aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!